Ainda no Oriente Médio, um ataque recente contra uma base americana na Jordânia matou 3 e feriu outros 25, como a gente falava agora há pouco. Joe Biden prometeu retaliar a milícia responsável por essa agressão. Não se trata de um episódio isolado, e sim a ampliação das tensões que vem e que envolvem o Irã e o Iêmen. E a gente já volta aqui pro telão para continuar essa história. A Casa Branca atribuiu a autoria do crime ao grupo Resistência Islâmica, que fica no Iraque. A afirmação foi dada pelo porta-voz do Conselho de Segurança Nacional, John Kirby, que citou fontes do Serviço de Inteligência Americana. Segundo Kirby, este grupo inclui as brigadas xiita do grupo libanês Hezbollah. O Conselho de Segurança dos Estados Unidos ainda destacou que a organização Resistência Islâmica anunciou estar suspendendo operações militares contra as forças americanas. Washington avaliou o pronunciamento como uma declaração velada de culpa. Para a Casa Branca, o recuo dos extremistas indica um temor de forte retaliação. O ataque realizado no domingo passado teve como alvo uma base logística americana em pleno deserto jordaniano, na fronteira com o Iraque e a Síria. 3 pessoas morreram e outras 25 ficaram feridas. O porta-voz do Conselho de Segurança admitiu que a resposta militar à Brigada Islâmica estava demorando e explicou à imprensa se tratar de uma estratégia. Tanto que Joe Biden confirmou ter decidido como será o contra-ataque. Claro que o presidente não deu detalhes sobre o plano. Ele se reservou ao direito de dizer que a Casa Branca evitaria uma guerra generalizada. Os Estados Unidos têm sofrido vários ataques contra suas posições no Oriente Médio, desde o início do conflito entre Israel e o movimento islamista palestino Hamas, no começo de outubro. Mas, até o último domingo, não haviam sofrido nenhuma baixa. E a preocupação de Biden, que está em plena campanha de reeleição, vai além do recente bombardeio contra a base na Jordânia. Na noite da quarta-feira, mais um navio mercante foi atingido por um míssil próximo da costa do Iêmen, no sul da Península Arábica. De acordo com uma empresa de segurança marítima, a explosão causou um incêndio a bordo. A informação coincide com uma publicação dos rebeldes Houthis do Iêmen. Na mensagem, a milícia afirmou ter disparado um foguete contra uma embarcação americana que se dirigia a portos israelenses. Desde meados de novembro, os Houthis atacam o que consideram ser navios ligados a interesses israelenses no Mar Vermelho, em solidariedade com os palestinos de Gaza, afetados pela guerra entre o Hamas e Israel. O Pentágono apontou na terça-feira que, desde 19 de novembro, os Houthis lançaram pelo menos 35 ataques contra embarcações comerciais e de guerra. Por conta das ameaças, o tráfego de navios comerciais no Mar Vermelho caiu 37%. O levantamento é do Fundo Monetário Internacional. Isto provocou uma interrupção no tráfego marítimo nesta zona crucial, por onde passa até 12% do comércio mundial. O Mar Vermelho é vital, especialmente, para o comércio da União Europeia. Na semana passada, a Comissão Europeia do Comércio indicou que o tráfego através daquelas águas caiu 22% em um mês. Os disparos dos Houthis obrigaram muitas empresas de navegação a evitar o Mar Vermelho e contornar a África para cobrir as rotas entre Ásia e Europa. Claro que a mudança da rota impacta no preço do frete e causa uma inflação, principalmente nos produtos perecíveis, como os alimentos. Em resposta, Estados Unidos e Reino Unido lançaram vários ataques para destruir bases Houthis no Iêmen, mas até agora os rebeldes conservam sua capacidade de fogo. Washington criou uma coalizão para patrulhar o Mar Vermelho e proteger a marinha mercante dos ataques Houthis. Os Estados Unidos classificam o grupo como terroristas. A União Europeia planeja sua própria missão naval para ajudar a proteger o transporte marítimo internacional.
Os países da União Europeia já deram apoio inicial ao plano e esperam concluí-lo em uma reunião de ministros das relações exteriores do bloco prevista para 19 de fevereiro. Embora haja diferentes esforços para conter os ataques dos Houthis, a milícia ainda não foi contida com eficiência. Como a situação já não fosse complicada por si só, eu vou colocar outros elementos, por isso que eu não deixei o comandante ir embora. Porque é o seguinte, a gente fala de política e a gente fala então aqui de situações militares e tudo isso está amarrado com a economia. Vamos olhar agora um outro conjunto de mapas, saindo do Oriente Médio, descendo um pouquinho mais na Península Arábica. A gente chega a um ponto do Iêmen. Como a gente viu na reportagem, rebeldes do Iêmen, que não estão ali ligados com os curdos diretamente, é uma outra porção de terra, uma outra parte do planeta próximo de onde a gente falava agora há pouco, que agora tem imposto uma dificuldade para a marinha mercante. Então, aqui o mapa nos ajuda a entender. Essa parte aqui manchada é o local do Iêmen, a parte do Iêmen que os Houthis tomaram para si, inclusive a capital Sana'a, o que deixa a situação ainda mais complexa. A gente consegue entender melhor olhando o Iêmen, que eu pintei aqui nessa cor mostarda, e como é apertado esse estreito por onde passam mais de 8 milhões de barris, eu não falo de litros, 8 milhões de barris de petróleo por dia. Cada barril são quase 170 litros de petróleo. Então isso impõe um bloqueio, uma dificuldade da distribuição de combustível. E todo mundo precisa de combustível nessa vida contemporânea. Comandante Farinazzo, aqui eu também achei este outro mapa que fotografou a quantidade de navios que estão parados por conta das ameaças impostas pela milícia Houthis. O que que isso aqui tem feito com o mundo hoje? Nós estamos andando com o freio de mão puxado, né? Exatamente, Favalho. É uma grande confusão, né? Porque você tem o problema aí do atraso das mercadorias em virtude deles precisarem dar a volta pelo Cabo da Boa Esperança, do aumento dos custos do frete, do aumento do seguro pelo risco das tripulações, claro, da carga. Óbvio. E o aumento do frete também, em virtude, além de que o seguro vai no frete, você tem o problema também do combustível extra, né? E o que acontece? Você tem um navio que ele vai levar 14 dias a mais. Para chegar no seu destino final, vai gerando um atraso em cadeia. Ou você vai ter que pegar outros navios que estavam encostados e pôr no mar de novo para atender justamente esse atraso. Então é um problema muito sério, né? Comandante, daqui a pouco a gente fala desse impacto da economia. Eu quero falar dos seus conhecimentos militares, do impacto logístico. A gente viu na reportagem dos mísseis que são lançados pelos Houthis, eles gravaram um vídeo para mostrar a capacidade de ataque. Agora, isso é factível? Quer dizer, um navio aqui, olhando aqui no desenho, parece uma escala pequena. A gente entende que esse estreito é apertadinho. Eles lançam um míssil aqui, ou uma artilharia, consegue realmente, de que maneira, né? Claro que eles conseguem, mas de que maneira eles conseguem acertar os navios? É por sorte ou eles já têm uma tecnologia para escolher o navio que eles atingem? Olha, Favalho, eu acho que quem teve sorte até agora foram as companhias de navegação. Por quê? Porque os Houthis, se eles tivessem à sua disposição o mesmo padrão, né, de inteligência operacional que é disponibilizada pela OTAN para os ucranianos, já teriam acabado com a navegação no Mar Vermelho. Porque o que eu acho que eles têm de deficiência é que os mísseis são um pouco mais antigos, uma tecnologia um pouco mais antiga, né, com exceção de alguns mísseis norte-coreanos, e eles não têm tantas referências assim de marcação de distância e latilong, posição dos navios fornecidas em tempo real, coisa que a Ucrânia teve, você vê, recentemente atingiram, parece que um navio russo. Então, os ataques dos Houthis até agora foram mais de 20, acho que nós estamos se aproximando de 25 navios atacados, eles têm um impacto mais propagandístico do que real, mais amedronta do mesmo jeito, porque a seguradora não quer saber se estão acertando ou não, ela vai cobrar a diferença. A gente está vendo aqui a quantidade de navios que ficaram bloqueados por conta dessa ameaça e o quanto o risco. Agora vamos traduzir em números reais, eu achei aqui uma arte gráfica, né, para explicar melhor o que o comandante falava agora há pouco. Por que que este estreito ele é tão importante? Porque imagina, um navio que está saindo aqui da Índia, da China, que são grandes pontos de produção em larga escala de produtos industrializados,
e vão para a parte do mundo em que tem muito dinheiro, o sul do mar Mediterrâneo. Para não ter que dar toda uma volta, como era feita há séculos atrás, no final ou na segunda metade do século XIX, começou a operar aqui uma joia da engenharia, que é o canal de Suez. É uma travessia pelo Istmo que fica no Egito. Isso facilitou muito a entrega de produtos, como é que vocês podem entender aqui nesse esquema no mapa. Com a ameaça dos Houthis, com o estrangulamento ali, a dificuldade da passagem pelo Mar Vermelho e pelo Canal de Suez, há outra rota muito maior, muito mais cara, muito mais perigosa, muito mais lenta, mas mais segura, é por aqui. São de 10 a 14 dias de diferença, dá toda a volta no continente africano ao invés de cortar pelo Mar Vermelho, e isso acaba encarecendo todo o processo, como o comandante falou, porque é um efeito em cascata. 12% da carga marítima mundial passa por aqui, pelo Mar Vermelho. Então todo mundo já entendeu o enorme impacto que isso causa. E eu consegui criar esse gráfico com a ajuda do nosso departamento de arte aqui da Jovem Pan, que é um mapa de calor do quanto é popular ou quanto é numerosa a navegação mercante. Todo mundo já entendeu que quanto mais escuro é o vermelho, mais numerosa é a rota marítima. E olha como ela fica intensa, vinda pelo Mar Vermelho e depois sendo distribuída aqui pelos países banhados pelo Mar Mediterrâneo. Agora, falando em propaganda, comandante, os Houthis aí, nota 10, né? Os Houthis estão ganhando uma enorme projeção e estão dando uma enorme dor de cabeça para o resto do mundo. Marcelo, eles simplesmente revolucionaram a forma de fazer bloqueio marítimo. Né? Porque você vê os bloqueios que aconteceram, o bloqueio, por exemplo, contra Napoleão, ou os bloqueios da Primeira Guerra Mundial e da Segunda Guerra Mundial, você precisava de uma frota enorme, de submarinos, né? Uma frota de superfície, porta-aviões, etc. Agora eles com mísseis e drones não tão, drones às vezes não tão sofisticados, estão causando todo esse prejuízo, né? Para encerrar, comandante, quero voltar nessa imagem aqui. É o sul da Península Arábica. Nós estamos falando de um bolsão de pobreza. Da onde que vem, então, esses recursos de uma milícia que está dentro de um país pobre? Então, a gente pensa que é um grupo paramilitar mais pobre ainda do que o país onde que ele está tentando ali uma revolução. Mas não é bem por aí, né? De onde que vem esses recursos, então, comandante? Bom, nós temos que olhar o seguinte. Os iemenitas, os Houthis sempre foram um povo guerreiro. E muito bons, são muito bons. O Iêmen está em guerra há quase 60, 70 anos. Boa parte desses recursos vem do Irã e da Coreia do Norte. Mas nós temos que lembrar uma coisa. Os Houthis, o Ansarullah, eles fazem parte do chamado eixo da resistência, que são os Houthis, o Hamas, o exército da Síria, as milícias iranianas e a própria guarda revolucionária iraniana, além do Hezbollah. Né? Perfeito. Então todo esse pessoal está unido no mesmo objetivo. Marcelo, além do bloqueio do Bab el-Mandeb, se as coisas piorarem, nós podemos ter um bloqueio no futuro do Estreito de Hormuz. Aí a gente não sabe onde vai o preço do petróleo. Bom, eu também não sei, mas se tiver uma dúvida, eu vou chamar o comandante Farinazzo para ajudar a gente a entender. Muito obrigado, Marcelo. Comandante Farinazzo, responsável pelo canal Arte da Guerra, muito obrigado mais uma vez. A gente vai se falar muito ainda em 2024, mas aqui já estendo os meus agradecimentos.